Pokémon, denn das, oh mein Gott, da wo soll denn das Ding Daisy sein, nur Daisy, Navi. Schon mal zu, du, da, nun, da, du, da. Bem dois, cópia bem fake. É Albedo, né? O nome dele é Albedo. Tem a forma do Ben? Tem, mas é o Albedo. Adeus, maninha. Adeus, maninha. Eu ia viver uma aventura com meu Omnitrix. Foi. Uma bosta. Toda puta merda, o arinzinho pequenininho, o cinza vem me dar pra... Ah, não. Não tendo arinzinho, vocês, mas eu vou pegar o chama. Não, vou pegar esse, não. Amém. Vou pegar a planta, não, vou pegar o chama. Que irado. Nossa, todo bugado. Ok. Pegando fogo, um bicho de água. Muito sentido. Ok. Vamos. Eu cheguei ao segundo ou primeiro ginásio. Ah! Engraçado que eu consigo fazer toca com o Firehead normal. Isso vai ajudar. Arcos. Ah, interessante. Não vou pegar uma assim sempre. Então, o nosso protagonista foi rapidamente pegar o negócio muito rápido, porque eu acelerei. Ah, você já sabe isso aí? Vai voltar lá pra casa do professor? Ah, não precisa de explicação. Ah. Fazer um melhor time, só pra gente... das pokeballs. Tá, sai, bicho feio, chato. Eu passo aqui, passo no matinho, passo pra cá. Mano, já é 4 minutos, que merda. Caguei, vai embora. XLR8. Diamante. No. O diamante do Omniverse. Tem a roupa roxa. Muito estranho, mas ok. Não vou lutar contra o Albedo, que vai dar merda, então. Como você pega ele, velho? Faço a mínima ideia. Acho que vou ter que precisar da versão Gold. Então o nosso protagonista foi correndo rapidamente, passando pela floresta muito chata. Que é muito chata mesmo. Não é pior do que a caverna. Feedback mó legal.
Nemuína. Não sei o nome dela, de cor. Do nada, tem um buraco aqui. Calma. Do nada. Que merda, susto. De repente, deu um ban no vídeo. Não deu ban. Eu parei de gravar. Não sei por quê. Porque boy ele. Não, mano. Sabe, vai bosta. Diamante. E fedeu. Fedeu, fedeu demais. Isso. Prendi algum ataque de pedra. Lanza rock. Isso. Kevin Levin. Que vai usar o Hot Shoot. Que eu chamo do reboot. Que? Que? Então o nosso herói perdeu a luta. Ele treinou. Tá treinando, quer dizer, tá treinando. Está treinando. Ele não desiste. Ele vai treinar até nível 16, se eu não me engano. Até mais, se deixar. Só que peguei isso. Então ele vai capturar mais pokémons. Para conseguir usar como isca para recuperar a vida e derrotar a cópia dele. Que eu não sei como o Kevin conseguiu fazer aquela merda de Omnitrix, hein? Às vezes eu tenho raiva do reboot. Eu tento ser legal com ele, mas não. Então, agora. Ok. E aí, Rebo? Já sei minha tarde. Eu tô de boas. Sim. Não. Ok. A minha sorte que é a seguinte. Aproveitei esse momento. Isso. Vamos ver. Só rock. Isso. Mano, eu tô pensando em upar o sectoide agora. Fiquei muito feliz. Uhum. Vou não. Vou deixar isso aqui por enquanto. Precisa ter pegado tanto. No batalha, whoever's clothes on my link has that for your courage. No. Parece que vai. Parece que eu dormo de dia mais só na terra. Uhum. Não é, tu? Não é. Quando eu dormo de dia, tem que
Uhum. Ok. Sei que tô estendo mesmo. Meu boninho. Eu quero viagem. Graças a que eu venci a Liga Pokémon sem nenhum Mega. Eu não sabia que tinha. Não, eu sabia que tinha, mas não sabia como. Tá besta. Mãozinha. Essa parte pra amanhã. Ou como dizem pro próximo vídeo. Só salvar.